Fala pessoal, beleza? Aqui é o Rivas, estamos aqui de volta no canal com mais um vídeo gameplay de Skyrim, dando sequência aqui na nossa série. Pessoal, o episódio de hoje é o episódio 100 da nossa série de Skyrim. Cara, é muito vídeo, velho, é muito vídeo. E eu separei esse vídeo aqui pra gente trocar uma ideia. E pra esse vídeo aqui não ser só papo jogado fora, né? Meio RivasCast. Nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando os mods que eu estou utilizando, porque vez ou outra eu faço um vídeo assim mesmo, tá? Eu mostro para vocês o que que eu estou utilizando, o que que eu não estou utilizando, até porque para vocês terem uma base ou uma orientação. Muitos de vocês me pedem, inclusive: Rivas, faz um vídeo mostrando aí quais os mods que você utiliza, mostra pra gente, tal, não sei o quê. E eu não vou colocar... Cara, o cara começou a cantar lindamente aqui de fundo. E eu não vou colocar no título desse vídeo nada a respeito de mod, tá? Esse vídeo aqui é realmente pra quem assiste os vídeos aqui do canal, tá? Porque se eu colocar aqui, mods que eu uso, mods recomendado, top 10 mods... Cara, dá uma enxurrada de view, vê um monte de gente ver, beleza, maravilha. Só que... esse vídeo aqui a respeito, que não é só a respeito dos mods, tá? A gente vai trocar uma ideia, bater um papo aqui. É pra quem assiste realmente a série e quer mesmo estar interessado, né, no episódio, quer mesmo ver, entendeu? Então, quem assiste a série, quem assiste os episódios, os vídeos aqui do canal pra valer, não vai perder, tá? É o seguinte, eu tenho a câmera começa a mexer assim, ó. E fica meio... vai dando uma bugada. Seguinte. Deixa eu me levantar. Aí eu sento aqui no meio aqui, ó. Por que que não quer sentar aqui? What the fuck? Aí é o seguinte. Eu não sei porquê. Na verdade, eu sei porquê. Eu fiquei um pouco desanimado desse save. A verdade é essa. Eu não sei se é porque eu fiquei muito forte. Tô nível 78. E... eu tentei contrabalancear isso aqui utilizando a dificuldade lendária. E, cara, que negócio horroroso é a dificuldade lendária. É horroroso, é horroroso. Cara, não existe você tentar pôr dificuldade num game em cima de input de entrada e saída. De, por exemplo, em número, por exemplo. Vamos tentar explicar o que seria o input. Output, input, né, de entrada e saída. Você vai lá e aumenta a dificuldade. Agora o dano que tu causa é menor, o dano que o inimigo causa é maior. Então, tipo assim, basicamente a dificuldade do Skyrim, quando você mexe nela, ela é um negócio totalmente linear. Ela não é realmente uma dificuldade do tipo assim, você vai lá fazer um lockpicking. Agora o lockpicking, se tu errou, quebra a gazua. Tu perde a gazua. Ou as chances agora de todos os baús que você encontrar, a dificuldade mestre deles, eles vão aparecer em maior quantidade, em vez de ficar aparecendo novato. Entendeu? O inimigo, quando você tá corpo a corpo com ele, ele vai arrancar um escudo, vai pegar uma espada e vai te descer o pau. E ele, no inventário dele, vai estar lotado daquelas poção litrão de vida, 2 litros, e vai ficar dando healing toda hora, pra ele não morrer. Porque agora ele tá esperto, entendeu? A inteligência dele agora tá, pessoal, o cara tá... ah, não, o Dovahkiin agora foi pra longe, ele tá distante, ele tá usando um arco. Em vez de eu, inimigo, ir pra cima dele de espada e escudo, ele de longe, de arco, cara, eu vou puxar meu arco aqui encantado e vou tacar-lhe uma flecha de gelo. Arrancar dele estamina, diminuir dele a mana. Só que não é assim que a dificuldade do jogo... se comporta, infelizmente, né? Não, não, não é assim. E... a dificuldade... cara, eu acho que eu disse isso aqui no canal, cara. Eu falei isso o tempo todo nos vídeos, nos últimos vídeos, em posts, lá na aba comunidade, falei isso. Cara, respondendo comentário de inscrito, tá? A maioria concordou comigo. Inclusive, a dificuldade lendária, eu acho que ela só é recomendada
Pra depois que você tem. Depois que você tá ali depois do nível 100, 150. Porque se você pega. Olha só. Essa arma minha aqui. Ela tem 224 de dano. Mas ela tá tão alta porque ela tá upada, né? Ela tá no lendário. E duas mãos. E uma mão aqui eu tô upando, né? Já tô com quatro perks aqui. Então, assim, vai aumentar a porcentagem de dano da arma. Só que quando você vai lutar contra um dragão, por exemplo, o bicho vira uma esponja de carne que tu vai ficar batendo nele ali infinitamente. Porque ele agora, sei lá, ele tá com 10 mil pontos de vida. Entendeu? A dificuldade é essa. É você perder mais tempo batendo num bicho. Se você pega um arco. Aqui de 105 de dano. Cara, tu vai bater a distância no dragão uma eternidade. Uma eternidade. E quando você vai lá. Caraca! Olha o jeito que tá escrito isso aqui. Lendário. Com um tio e um i estranho aqui. Meu Deus. Tudo aqui tá certo, ó. Caraca, que loucura. Aqui também. Ah, eu mexi na tradução do meu jogo. Eu instalei o patch, o Unofficial Patch, que corrige uns bugzinhos aí. Até cagado esse negócio todo. Aí. E quando você vai lá e dá o loot no dragão, ele te dá 100 de gold, te dá umas peças de escama, né? De ossos, que é bom, né? Dá pra vender, dá pra fazer um monte de coisa. É interessante. Mas o loot dele não é bom. Se for parar pra pensar, o loot do dragão não é bom. E aí, pra onde a gente vai pro loot? Pros mods. Que eu coloquei um mod pra dar uma melhora. Eu testei um outro mod que ele. Aí eu achei ele quebrado, achei ele desbalanceado, porque o dragão ele vinha. Dragão não, quase que qualquer coisa vinha com loot absurdo. Que aí o cara colocou. Ele colocou um esquema lá que o loot é baseado meio que no teu level. Se teu level tá muito alto, o loot agora vai ser absurdo. Aí, sei lá, achei meio paia. Tá? Aí, esse que eu tô utilizando aqui, ele é mais bem balanceado, tá? Tipo assim, você acha quantidade de loot a mais, mas não é aquele negócio assim que você vê que o jogo tá te entornando o item à torta e à direita. Entende? É bem mais suave, tá? O meu toque tá batendo nas alturas, né? Porque esse episódio aqui é o episódio 100 e o episódio final derrotando o Alduin era para ser o episódio 100, né? Acabou no 99. Meu Deus, por que que não acabou no 100, né? Mas tudo bem. Eu poderia ter forçado a barra na edição, ter cortado um vídeo estendido e não sei o quê, mas eu não quis fazer isso, tá? Eu só edito o vídeo aqui de cortar e editar quando acontece algumas eventualidades aqui no canal que eu realmente preciso fazer isso. Por exemplo, aquela exploração lá em Blackreach que foi, cara, um inferno fazer aquele vídeo, porque eu tava jogando de quadra lendária e eu passei mais raiva do que me diverti. E se for pra jogar assim, cara, prefiro não jogar. This is a local Entende? favorite, E o único erro que eu cometi naquele vídeo é que eu gravei ele em 4K. Eu gravei ele em 4K e na hora que eu colocava ele na timeline para editar, o editor tava gerando proxy. Aí eu olhei e falei assim, cara, por que que o editor tá gerando proxy do vídeo? E eu encucado com aquilo, por quê? Um vídeo de 2 horas para gerar proxy dele. Uns 40 minutos para gerar o proxy. Então você começa. Tu só começa a editar o vídeo de fato depois que esse processo de gerar proxy termina. Aí, cara, eu falei: não, velho, meu Vegas tá bugado. Meu programa tá bugado. E eu tenho ele. Eu uso o Vegas que eu comprei na Steam. E aí. Eu tô mexendo daqui e dali e falei: cara, esse negócio tá bugado. Esse negócio nunca gerava proxy. Aí eu fui conferir, mano. Eu gravei o vídeo em 4K, velho. E aí, acendeu a lâmpada. Falei, cara, vídeo em 4K, qualquer editor vai gerar proxy pro vídeo ficar relativamente mais fácil de ser processado na timeline, né? Então eu descobri, matei a charada. E aí eu me dei conta. Falei, cara, não vai dar pra upar esse vídeo inteiro pro YouTube do jeito que tá aqui. Pesado demais, grande demais, eram muitos gigas. Era absurdo o tamanho do arquivo. Eu falei, cara, não rola. Não rola, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Caraca, meu Deus. Então, o cara usando uma máquina de assoprar folha ali fora.
Eu vou dar um corte no vídeo, na hora que ele parar eu volto. Bom, pessoal, eu conferi aqui o arquivo de vídeo e por incrível que pareça, o plugin que eu utilizo aqui pra controlar o ruído parece ser, assim, excelente, porque eu acho que não passou o ruído da máquina funcionando aqui fora. Então, vamos continuar. Eu tava falando, então, do Geral Proxy, né, do arquivo. Então, assim, esse foi o único momento em que eu olhei e falei assim, cara, não vai dar, eu vou ter que dividir esse vídeo aqui em partes de 30, 40 minutos, mais ou menos, e upar as partes separadas. Paradas porque não vai dar, não vai rolar. Eu tive que deixar o editor criar o proxy e aí separei os vídeos e aí eu editei ele normalmente. Teve até gente que comentou, Rivas, posta episódio, vídeo um tempo maior e tal, mas eu até gosto, às vezes eu não gosto, porque tem gente que gosta de vídeo grande, tem gente que gosta de vídeo menor, então assim, é muito difícil agradar todo mundo, tá? É, eu gosto de fazer dos dois jeitos, tá? Na verdade eu gosto de ir com um episódio conforme a banda toca. Depende muito do episódio. A quest tá longa, ela tá top, ela tá aquela quest da hora de fazer, de gravar, de dar sequência. Agora, se ela chega num momento em que ela dá aquela curva de encerrar o objetivo e agora tem um novo traçado pra se seguir, aí eu geralmente eu gosto de encerrar ali. Então, se esse tempo se deu com uma hora de vídeo, é com uma hora. Se esse tempo deu com 20 minutos, com 20 minutos. Entende? Então, assim, esse foi o único momento que eu de fato precisei cortar um vídeo. Eu até expliquei isso lá atrás, mas pra quem não viu, não lembra, tá sabendo agora. E é isso. O futuro da série. O que eu decidi pra aqui? Cara, eu não vou abandonar esse personagem. Eu ainda vou criar uma outra série aqui no canal, que é Jogando de Assassino. Porque eu acho que nada mais justo aqui no Skyrim você ter três personagens, pelo menos, tá? Pra todo mundo que joga Skyrim. Cara, você tem que ter três save, pelo menos. Um jogando de mago, um jogando de guerreiro e outro jogando de assassino, né? De ladrão. Esse meu personagem aqui, ele é meio que faz tudo, né? A gente começou meio que jogando ali com como ladrão, né? A gente foi pra guilda dos ladrões, a gente upou bastante, tanto que eu tenho bastante nível aqui, ó, em furtividade, abrir fechadura, entendeu? E esse personagem aqui, eu não tô seguindo muito essa receita, tipo assim, não, esse aqui é só guerreiro, não, esse aqui eu meio que tô fazendo tudo nele. Isso aqui meio que tá sendo tudo, de tudo um pouco. E somente a série de mago e a série de assassino barra ladrão que eu vou fazer, que eu vou seguir esse rumo mais focado, entendeu? Tanto na árvore de habilidades pra mago, tanto na árvore de habilidades pra ladrão barra assassino, certo? E essa série aqui, eu não vou abandonar ela, tá? Vou continuar, a gente vai fazer as missões da Dawnguard, futuramente as missões do Dragonborn, certo? Outra coisa que eu tô muito tentado a fazer aqui no game é isso aqui, ó. Player 7AV. Shout. Recovery. Multi. Vou colocar um 0.1 aqui. Vamos lá testar esse negócio pra vocês verem. Eu até comentei recentemente aqui na aba comunidade do canal. Vou colocar aqui o ponto da mira. Gritos. Um sopro gelado. Esse aqui. Uma coisa que me brocha muito no Skyrim é você ter cooldown nos shouts. Porque faz com que eu não queira utilizar. Cara, não tem nada aqui. Nada nem ninguém. Porque não tem dinâmica. Você não consegue alternar entre um shout e outro. Usar um shout assim, um shout de outro tipo. Não tem, cara. E isso, eu acho que o gameplay fica muito travado por conta disso. Cara, não tem. Será que eu passei a faca nesses mamute tudo? Cara, onde é que... Vamos aqui no Forte Amal. Forte Amal com certeza vai ter necromancia aqui.
Dá pra gente brincar aqui. Deixa eu esperar ficar de dia, ficar melhor pra gente enxergar as coisas à nossa volta. Esse código, esse comando aqui, basicamente ele faz com que o tempo de recarga do shout para poder usar outro seja diminuído. Ali no lugar aqui que eu coloquei 0.1, se eu coloco 0, ele fica instantâneo. 0.1 seria o tempo de carga. Ele ainda vai ter... tá com Stormcloak aqui. Não tem problema, vamos salvar, a gente desce a lenha ali, a gente volta o save, por exemplo. Olha só. Esse shout, por padrão, ele já é muito curto, tá? Tem shout, por exemplo, o Stormcloak, que é o chamado da tempestade, ele é 3 minutos ou 6 minutos, não me engano, jogando assim, normal. Então... quando você dá o shout, ele tem um tempo maior. Esse shout aqui, o de cuspir o fogo, ele já tem um tempo muito curto. Então, na barra ali, ele fica meio que como instantâneo. Agora, se eu usar o... invocar a tempestade... Uê. Tá instantâneo também. Ah, é porque eu acho que eu tinha testado com 0.5. Olha só. Agora ele vai ter um tempo, porque o 0.5 vai ser meio que a metade. Se aqui demora 3 minutos, vamos supor, agora vai levar 1 minuto e meio para poder contabilizar e dar o reload aqui para você poder estar utilizando de novo. Isso aqui é interessante para fazer jus à habilidade, entendeu? Para você querer usar a habilidade mais vezes, entende? Nossa, essa aqui, ó, Impulso do Vendaval. Cara, isso aqui fica muito maneiro pra você usar, cara, no... meio que pra você tentar transformar o teu game num Dishonor. Quem não conhece, joga Dishonor aí no YouTube pra vocês verem. O Corvo, ele se teletransporta, né, de um lugar pro tipo um Noturno. Aí, por exemplo, você quer chegar naquela beiradinha ali, ó. Não deu muito certo, né? Mas vocês entenderam a mecânica. Então, tipo assim, tu tá num local, tu quer chegar em outro, quer dar outro, entendeu? Você cria uma mecânica melhor pro game, entende? Do contrário, se isso aqui tivesse no valor padrão, tá? Por exemplo, que é o... acho que é o tempo de carga... o valor padrão do jogo é esse. Então você usa uma vez. Pronto. Você deu um shout. Deu uma voadinha pra cá. Acabou. Agora é espada e escudo. É o resto da mecânica do jogo. Então assim, o shout, que é o peso total de Skyrim, pra esse The Elder Scrolls, né? The Elder Scrolls Skyrim, que é o grito, que é o poder da voz, ele, você só vai poder usar ele agora de novo. Você tem que esperar. Isso porque esse shout aqui, ele é relativamente rápido, a recarga dele, tá? Você usa, ele já começa a se dissipar, ó. Vai indo, vai indo, vai indo. Só que você não consegue dar esse jumping e já pegar, sei lá, um invocar dragão ou um hálito de fogo. Entende? Vamos ver como é que é o hálito de fogo. Como que é o hálito de fogo normal, ó. Ih, rapaz, os carinha vão vir pra cima agora. Cara, olha o tempo. Olha o tempo. Tipo... e tá indo, ó. Não consegue usar mais. Acabou, não tem mais shout pra tu usar. Então, assim, eu tô bem tentado a fazer uso dessa configuração aqui. Pra ver se eu uso mais os shouts. Porque do contrário, cara, eu uso espada e escudo, destruction, uso healing, fico usando ali as magias. E o shout mesmo, coitado, fica pra trás no jogo. Tu nem lembra que ele existe. Eu concordo que fica meio quebrado, né? Tu pode usar meio que quase que toda hora, né? Você pode fazer é vir aqui e aumentar o valor.
Cara, esse shout ele é muito rápido. Ele é muito rápido. Olha só, um valor mais ou menos. Ou pelo menos, cara, pelo menos até a metade do tempo, entendeu? Pra você usar outro. Pelo menos a espera não é tanta, entendeu? Deixa eu voltar aqui porque eu não quero ter que pagar multa lá no... Lá nos carinhas. Cara, um negócio que me deixa também coringa é que toda vez que eu carrego meu game, meu carinha tá com excesso de peso. Aí tu vem olhar aqui, não tá com excesso de peso. Mas enfim, vamos dar um pulo lá nos mods pra gente poder encerrar o vídeo. Vamos sair aqui, menu principal. Vamos dar uma olhadinha aqui. Mods. Então é o seguinte. Mods. Ah, cara, tem um mod legal. Só pra vocês. Só que eu tenho que entrar no jogo pra mostrar. Vamos lá. Aqui tá a minha biblioteca, tá? Movimentos imersivos. As mulheres ficam mais belas, né? Mais bonitas. Eu tentei aplicar esse mod pros homens também, só que não vi muita diferença não, tá? A Quality World Map deixa o mapa mais bonitinho. Skyland deixa as texturas de rocha, entre qualquer textura um pouco melhor. É, grama densa, tá? Tem mais grama no jogo. Eu não achei tão pesado assim, tá? Funciona legal. Esse aqui que eu tinha mencionado antes, o Better Loot, né? Você encontra loots melhores. Montanhas realistas, retrabalha a textura das montanhas. Um combate melhorado. Esse que o combate de Skyrim já é meio ruimzinho, tá? Mas esse combate melhorado aqui, ele faz com que os inimigos dão maior cover, né? Usam mais o escudo. Eles têm uma noção melhor, assim, de combate. Não é... Não vai fazer o jogo ficar ultra mega balanceado, mas já ajuda bastante. O Better Horse aqui é... Faz com que o cavalo tenha uma estamina de um cavalo de verdade, né? Porque o cavalo, ele cansa, o padrão do jogo, ele cansa muito rápido, tá? Você corre com ele cansa muito rápido. E aqui também o cavalo não entra em combate, tá? Porque aparece um dragão, o cavalo foge, ele não vem pra cima do dragão. Porque quantas vezes você viu seu cavalo sendo morto por um dragão, por um urso, entendeu? Ele entra em combates desnecessários e você acaba perdendo o seu cavalo. Motivo à toa, né? É, textura de sangue, melhora as texturas de sangue. É, true storms, né? Tempestades verdadeiras ou tempestades realistas, deixa a tempestade mais bonita. É, climates of Tamriel, tá? Esse mod aqui me dava muito problema, deixava a tela do jogo muito escura. Só que eu tô tentando contornar isso, aumentando o brightness dentro das configurações gráficas do jogo, né? Quando você tá lá dentro do jogo mesmo. É, água realista. Mechas melhoradas, né? Faz com que corda, corrente fique melhor dentro do game. E aqui tá o mod que deixa os homens com aparência melhor. Só que eu não vi efeito não, tá? Parece que fica a mesma coisa. Realistic Ring Doll, né? O bonequinho fica melhor, né? A elasticidade, a movimentação. E eu instalei o Unofficial Skyrim Special Edit Patch, né, que melhora aí, conserta vários bugs, tá? Lá dentro do game, o mod que eu tenho pra mostrar pra você é o seguinte, cara, eu coloquei um mod, ele é meio quebrado, ele é meio roubado. Só que vocês vão concordar comigo que ele é uma delicinha de usar. Seguinte, ó. Você vem aqui pra Whiterun... tá vendo, ó? Esse... Olha só, eu tô pesado, ó. Não consigo correr. Aí tu vem olhar aqui, não tô com excesso de peso. Agora eu consigo correr, ó. Olha que loucura. Muito bugado. Mas vamos lá. Eu não sei porquê, mas o patch, em teoria, era pra corrigir isso aqui, né? Mas... Por que que não corrige? Aí eu não sei. Tá. É... Eu acho que eu tô com o machado equipado, porque o machado vai ser... É essencial pra gente usar aqui, ó. Quando você vai usar aqui o Wood Chopping Block, né? O bloco de parte de madeira, que inclusive não tá traduzido, não sei porquê. Você ativa e ele coleta a madeira. Ah, tô sem machado, mas tem um aqui do lado.
O mod que eu coloquei, ele é um tweakzinho, cara, levíssimo, de, sei lá, não deve ser nem um mega, que ele vai ficar agora cortando madeira infinito. Em quanto tempo eu deixar, ele vai ficar cortando madeira. Não vai ter mais aquele negócio dele estacar três cortes e parar e você ter que apertar de novo. Entendeu? Não achei não achei que desbalanceou o jogo, não mudou muita coisa. A diferença é que eu não vou ter que ficar clicando ali toda hora. Entendeu? E é isso. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem ligados aí. E por que que você parou? Pera lá. Por que que tu parou de cortar a madeira? Já achamos, encontramos um probleminha aqui. Ele pode estar desativado. É o mod do lenhador, cara. Será que eu apertei em alguma coisa aqui e não vi? Porque se você tocar em alguma coisa, ele realmente ele para de... de cortar a lenha. Ah, cara. O patch de fazer a correção talvez tire esse mod. Talvez, hein? Isso pode ter bugado meu mod de minerar também, que eu minero mais rápido. É, eu vou ter que conferir isso aqui e corrigir isso. Procurar saber por que que aconteceu isso aqui. Vou jogar essa lenha fora aqui. Mas enfim, isso aqui eu procuro depois resolver como que... que aconteceu. Pessoal, então é isso. Mais uma vez, muito obrigado você que assistiu, deixa aquele like para fortalecer o vídeo de trabalho que é feito aqui no canal. Se você for novo aqui, não é inscrito ainda, se inscreve aí. Forte abraço para todos vocês, fiquem com Deus, valeu, falou e até mais.